for is to unlock the door. Well, those around them criticize and sleep. No, never survive unless we get a little.
E tenho muito gosto em representar o Banco de Portugal nesta iniciativa. Eu gosto deste tipo de atividade física e acho que é uma boa ideia fazer estas coisas. Tenho pena de só poder participar numa parte muito pequena da prova. E acha que vai contribuir para a boa classificação da equipa ou estão melhor preparados? Desconfio que estarão melhor preparados, mas farei o meu possível. Alguma preparação especial para poder participar hoje? Um minuto a bicicleta. Sim. Toda a preparação é um minuto ou faz meia hora. E acha que vai beneficiar a equipa ou prejudicar? Eu acredito que vamos beneficiar a equipa. É. Sim. Como é que é a preparação física das suas equipes para esta prova Challenger? Olha, isto começou como um exercício para desenvolver o espírito da equipe. Eu muito me temo que transformou-se numa concorrência, numa luta à morte entre Schwarzenegger. Acho que eles estão excessivamente preparados no aspecto físico e quero ver se o aspecto de espírito da equipe sobreviveu a este treino. Tenho visto a preparação deles na atividade do banco, portanto tem sido bastante grande, com certeza. Questão corretor baseado na média, uma média ponderada da idade dos concorrentes. Vamos dar, como isso é uma alteração em relação ao programa do ano passado, dar-vos uma ideia do que é que isso representa. Sr. Ministro, ainda não é este ano que o vemos de fato Challenger a correr com a sua equipe? Não é, infelizmente, por razões de disponibilidade de tempo. Dei todo o gosto em participar, mas a minha agenda não permite participar, nem me vai permitir, aliás, estar no sábado em Erganil. Eu não me considero um atleta de competição, se entrasse não era para ganhar, mas com o desporto mínimo que consigo fazer ao fim de semana contra o Lisboa, consigo fazer bicicleta e consigo jogar ténis, penso que não ficaria, em todo caso, não deixaria o Ministério muito mal colocado. Thank you.
while they play. Mothers and fathers, we play little boys and girls. We were gonna make it work. I could have happened, I could be quite naive. It's only me and my shadow, happy in our make-believes. With the hounds of fate, I'll call your bluff. Hey, cause it would be okay to walk on tiptoes.
Pessoal, fitas para o cabelo, contra a chuva, tecnologia ao mar, Dima! As primeiras imagens que ficam deste segundo troféu Challenger, que vai correndo aqui no aeródromo depois, há pouco de UDR. Particularmente no alto da serra, poderá haver também duas baixas, e portanto vocês vão ter que se orientar pela bússola. Eu não, julgo não haver condições para eventos chamadas de perigo, não estando aqui em meio rápido os vídeos mais pedidos. De qualquer maneira, não há toregues, mas enfim, não sei o que é que poderá haver. De qualquer maneira, tem que seguir atentamente os aspectos de navegação. O tempo máximo é 1 hora e meia. Mas enfim, devido às circunstâncias, vou dá-lo. Utilizem bem esse tempo máximo. Da etapa 2, queria referir que há uma passagem com alguma dificuldade em termos de atentar, uma zona de obstáculos. É uma zona que passa ao longo do rio, portanto vocês vão ter que ir ao longo do rio e subir umas pedras com água. Vai ser um dia, penso que muito duro, está muita chuva, há muita lama, vamos fazer o melhor. Estão bem preparados fisicamente? Estamos sempre bem preparados. Acho que vai correr bem, vai ser difícil, há muita subida, o tempo não ajuda nada.
mas acho que vamos chegar todos ao fim. Temos um bom tempo. Décimo primeiro. Alguma estratégia para hoje? Sim, temos a estratégia própria, evidentemente. Não vou agora revelar. Desta equipe? Sim, senhora. Subir muito alto, não é? Depois a descer é uma maravilha. Esta seja para hoje, tem alguma planeada? Não. Seguir os outros. Vieram para ganhar este ano outra vez? Nós, desde que participemos, é sempre para ganhar. Se não o conseguirmos, não é por falta de não tentarmos, necessariamente. Qual é a estratégia para hoje? Seja para hoje, muita calma. Muito cuidado com as escorregadelas. No Challenge deste lado da assistência?
difícil, especialmente mais nervoso. A gente não sabe o que é que está a passar e sofre duas vezes, por eles e por nós. Ou alguém tem manias especiais? Tem, tem um colega nosso que pediu exatamente para no fim de cada etapa ter um maço de tabaco à espera. E que tipos de apoio é que vocês podem dar à vossa equipe? Em termos de assistência médica, em termos de conforto de roupas, em termos de alimentação. We are a little crazy.
Eu acho é que devia haver mais outro patrocínio, que era o patrocínio da Vulcano. A água está muito fria. Bastante complicada, pelo menos para mim, mas consegui fazer. Ah, excelente, excelente. Está tanto calor que valeu a pena, valeu a pena. Ótima, maravilhosa, completamente. Estamos todos completamente encharcados. Sempre na maior, com o espírito de equipa e tal, cá estamos, dispostos a continuar.
muito mal. Estou muito cansado. Bastante cansado. Hã? Não, mas estou cansado. Ontem perdemos. Andamos para aí mais 15 km. Mas vamos conseguir, penso assim. Eu pelo menos dormi bem, mas o meu colega dormiu muito mal. Estava a doer imenso a garganta, mas isto vai continuar. Hoje vai ser ótimo, é o banho de certeza. Olha, a noite foi ótima, tivemos a dormir. Muito bem, estamos a correr muito bem, ficámos muito bem classificados hoje. E como é que foi esta noite? Correu bem, custou um bocado a adormecer, muito barulho, mas correu bem, dormi bem. Às 4 da manhã, mesmo assim, tivemos a treinar, tivemos a fazer o reconhecimento do terreno. In loco! Um bocado cansativo e principalmente temos aqui uma pessoa ao lado que ressona bastante. Thank you.
que o ano passado. Fomos também a melhor equipa feminina o ano passado. Gostámos imenso, apesar da dureza das provas este ano ser um bocado mais... Enfim, eu acho que muito mais duras que o ano passado, porque o terreno é também muito mais acidentado, naturalmente. Tem sido extremamente difícil este ano, bastante mais difícil que o ano passado, várias vezes mais difícil. Tem-se subido muito, apesar de depois descer, mas também tem-se subido muito. As pernas e os rins, por vezes, estão... começam a negar-se.
But if only you could see them, you would know from their faces there were kings and queens followed by princes and princesses. There were future power people throwing love to the loveless, shining a light cause they wanted it seen. Well, there were cries of why, followed by cries of why not. Can I reach out for you if that feels good to me? And the riders will not stop us, cause the only love they'll find is paradise. No, the riders will not stop us, cause the only love they'll find is paradise. Change your mind, I'll do anything to make you.
danger taught me sends my future into clearer dimensions. You never know how much you hurt me. Stay a minute, can't you see that I wanna fall from the stars straight into your arms? Mais fácil? Mais fácil. Especialmente na prova do Piódon. Foi bastante difícil, tivemos 2 horas perdidas lá em cima na serra e foi muito, muito mal. As outras provas têm sido exatamente fácil. Qual é o estado da equipa até este momento? Está mais ou menos bom. Treinámos com antecedência e estamos a conseguir ultrapassar isto. Como está a condição da equipe neste momento? Muito bom, em termos físicos está muito boa. Talvez a orientação tenha sido um bocadinho o ponto fraco nosso, mas em termos físicos foi ótimo. Mais ou menos, estamos a acabar, portanto já está outra vez melhor. Sabe qual é a moral e o estado físico da sua equipe neste momento? Ótima, ótima. Está nos primeiros lugares da classificação, a masculina e a feminina está adequadamente bem situada no conforto do meio da tabela. Numa das equipas, um dos elementos teve um acidente, mas isso no fundo só veio até reforçar o próprio espírito de união entre eles. Acho que se tem portado com muita dignidade e para mim é o suficiente. A classificação não estou muito interessado nela. Na ponta final, que é o complemento da participação no início, e é só dizer, enfim, à nossa equipe que a administração está com eles. Estão francamente muito cansados, mas uma equipa psicologicamente está muito bem, a outra está assim assim. É um estímulo moral para o resto da equipa que tem lutado como os doidos ao longo do ano. A treinarem-se para isto. Alguma preparação física especial para os acompanhar nesta ponta final? Não fiz. Eu espero que corra bem. As pessoas estão fisicamente bem, bem dispostas, estão a gostar. Há um deles que passa o tempo todo a dizer, mas uma experiência inesquecível, está-me satisfeito. Participar com eles e tentar ganhar, digamos, um maior espírito de grupo e espírito de corpo, dando exemplo. Trabalharem em equipa, viverem momentos em que se empenham, em que se dão as mãos, digamos que é uma experiência que muitas vezes depois, ou quase sempre, se leva para dentro da empresa, o que é extremamente importante. Alguma vez
preparação física especial para acompanhar a equipe nesta parte da final? Claro, não só para isto, como durante o ano inteiro a preparação física não é, nunca é descurada, mas nestes últimos dias é intensa. Eu diria que é uma grande satisfação pessoal por isto ter chegado ao fim, em primeiro lugar, por não ter havido acidentes graves, por ninguém se ter aleijado, enfim, como em percursos muito duros, frequentemente muito duros, muito difíceis, e de ter chegado ao fim e de ver a alegria destas centenas de gestores de quadros que estão aqui connosco. Uma prestação em termos de entreajuda para um espírito impecável, depois muito regulares, a regularidade a impor-se.